conhecer o Fogata, um lugar que é simplesmente uma explosão de sabor. Aqui o hambúrguer é feito na parrilha, na hora, o que deixa a carne suculenta e com aquele gostinho defumado irresistível. Eu provei o de catupiry empanado, crocante por fora, macio por dentro, combinando perfeitamente com a carne. Além disso, a gente foi muito bem atendido pelo Matheus, o que deixou a experiência ainda mais especial. Uma experiência que vai muito além de um simples sanduíche, é sabor de verdade feito no fogo. Já marca aqui quem vai com você nesse rolê e segue nós para conhecer mais lugar bom.